Olá, tudo bem? Graça e paz a todos, irmãos e irmãs. Gostaria de te desejar que você tenha um dia maravilhoso na presença de Deus. Eu sou o Bispo Flávio e hoje nós vamos estar fazendo esta poderosa oração do Salmo 91, um dos salmos mais poderosos da Bíblia Sagrada, que tem o poder de trazer a proteção de Deus para a sua vida e para a sua família, como também atrair as bênçãos da parte de Deus. É um dos grandes segredos de Deus que hoje estaremos ministrando sobre a sua vida através desta poderosa oração do Salmo 91 para manifestar as bênçãos de Deus e também quebrar as amarras e as maldições sobre a sua vida, sobre a sua casa e sobre a sua família, como também atrair as bênçãos ou também atrair a proteção do Senhor, nosso Deus, sobre você. Deus estará entrando com sua providência através deste vídeo na sua vida. Saiba que Deus te ama e eu gostaria de agora estar te pedindo para deixar o seu pedido de oração aqui nos nossos comentários. Coloque o nome da sua família, dos seus amigos aqui no nosso comentário deste vídeo em especial, porque eu vou estar apresentando o nome deles todos em oração diante de Deus. Amém? Também eu gostaria de pedir para você que venha compartilhar este vídeo com seus amigos e seus familiares, que eles também venham receber e que Deus venha quebrar todas as amarras e as maldições sobre a vida deles, de cada um, em nome de Jesus, como também derramar suas bênçãos em nome do Senhor nosso Deus. E eu gostaria de estar te pedindo para que você possa deixar o seu like, pois nos ajuda no engajamento deste vídeo aqui no YouTube. E se você crê, deixe escrito aqui também: eu creio e eu tomo posse. Amém? E se você não for inscrito no nosso canal, eu gostaria de te pedir que se inscreva e aperte o botão de notificação e coloque todos, para que você possa ser notificado pelo YouTube no próximo vídeo de oração quando subirmos aqui no nosso canal. Vamos estar iniciando esta poderosa oração do Salmo 91. Amém? Prepare o seu coração, porque depois desta poderosa oração do Salmo 91, você verá o agir de Deus na sua vida. E eu tenho uma direção da parte de Deus para estar te passando para você. Você poderá estar ouvindo esta oração repetidamente durante toda esta semana. Vai ser muito bom para você se durante estes 7 dias você conseguir ver esta oração do Salmo 91, pois o número 7 simboliza o número da perfeição de Deus. E eu vou orar agora. Gostaria que você orasse agora comigo esta poderosa oração do Salmo 91, das bênçãos e da vitória da parte de Deus e das quebras das amarras e das maldições para a proteção da sua vida e também da sua família. Senhor meu Deus e meu Pai, Deus Criador dos céus e da terra, Jeová Rafá, o Deus que cura, o Deus que sara, Jeová Jirê, o Deus da providência, o Deus que provém, o Jeová Shalom, o Deus de paz, o Jeová Elohim, o Deus que está no controle de tudo, o Jeová Shabaote, o Senhor dos Exércitos. Meu Deus, debaixo desta poderosa oração do Salmo 91, eu venho te pedir neste exato momento que o Senhor venha quebrar todas as maldições da vida desta pessoa, todas as maldições da vida espiritual, todas as maldições da vida familiar, todas as maldições da vida financeira, todas as maldições da área da saúde. Que o Senhor venha quebrar e venha cair por terra neste exato momento, através dessa poderosa oração. Deus Todo-Poderoso, eu te peço, envie um anjo forte, envie um anjo poderoso para a guerra. Envie um anjo com a espada desembainhada em direção à casa desta pessoa, para que o Senhor, meu Deus, venha quebrar todas as ações do inimigo, toda a ação maligna que estiver sobre a casa desta pessoa, toda a ação do inimigo em forma de brigas, em formas de brigas no casamento, em forma de esfriamento no relacionamento, em forma de discussões, em formas de divisão. Quebra todas as obras da maldição, toda obra de tribulações, todas as obras do vício. Toca agora, Senhor, com o Teu poder na casa desta pessoa agora, te peço, que venha estar sendo coberta pelo Teu sangue, que venha estar sendo coberta pelo Seu poder. Derrama, Deus, uma unção de proteção
Porque a tua palavra nos diz, no Salmo 91, que nenhum mal nos sucederá, praga nenhuma chegará à nossa tenda. Senhor, meu Deus, todas as maldições que tiver ao redor deste lar, que neste exato momento, através desta poderosa oração, venham a ser quebradas, venham a cair por terra, que todas as obras erguidas contra esta vida, que está debaixo desta oração do Salmo 91, e eu declaro que sejam quebradas em nome do Senhor Jesus, que toda obra escrita, enterradas, lançada ao vento, proferida pela boca de alguém que quer ver o mal, quer ver essa pessoa, meu Pai, destruída, arrebentada, arruinada, neste exato momento sejam quebradas toda palavra de peso, toda declaração negativa, nós repreendemos em nome de Jesus. E eu declaro que caia por terra, Senhor, meu Deus, todas as enfermidades que atingiram esta vida através de espíritos malignos, de algum espírito de enfermidade, como a tua palavra diz, que através das setas malignas, como se fala no Salmo 91, das setas de doenças, agora pelo teu poder, da oração do Salmo 91 também te peço, e eu declaro que caia por terra, em nome de Jesus, toda a enfermidade deste corpo que venha desaparecer, e são quebradas agora, pelo teu poder, todas as doenças, agora pelo teu poder, através do Salmo 91, e em nome do Senhor Jesus Cristo eu declaro que começa a cair por terra, e eu declaro que bata e retirada, eu declaro que debaixo desta oração sejam quebradas as amarras e as maldições e todo o mal, e que venham as tuas bênçãos sobre esta vida, sobre esta casa e sobre esta família. Que todas as enfermidades, através deste vídeo, começa a sumir, começa a desaparecer. Pai Todo-Poderoso, através do Salmo 91, que diz que o Senhor nos livrará do laço. Então, meu Deus, eu te peço agora, livre esta pessoa de todo laço, de toda armadilha do inimigo. Senhor, meu Deus, livre esta casa, livre esta família desta pessoa. Livra do homem mau, do homem sanguinário, do homem violento, do fraudulento, do salteador. Livra esta pessoa, meu Pai, da bala perdida. Livra, meu Pai, essa pessoa do acidente. Guarda a entrada. Guarda também, Senhor, a sair de casa. Coloca e dê ordem aos teus anjos acampados à volta desta pessoa, na saída e na chegada, em nome do Senhor Jesus Cristo. E o que habita no esconderijo do Altíssimo e descansa à sombra do Onipotente, diz o Senhor, é o meu refúgio, é o meu baluarte, Deus meu, em quem confio, pois Ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele cobrir-te-á com as tuas penas, e debaixo das tuas asas estarás seguro. A sua verdade será um escudo e um broquel. Não temeremos o espoto noturno, nem seta que voa de dia, nem peste que propaga na escuridão, nem a mortandade que assola meio-dia. 1.000 cairão ao teu lado, 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido, somente com teus olhos contemplarás e verás a recompensa dos ímpios. Pois disseste do Senhor, é o meu refúgio, o Altíssimo é a sua habitação, nem o mal te acontecerá, nem praga alguma chegará à tua tenda, porque Ele dará ordem a teus anjos a teu respeito, para te guardar em todos os teus caminhos, para que não tropece com teu pé em alguma pedra. Pisará além o áspide, calcarás o pé do filho do leão e da serpente, porque então encarecidamente me amou, também lhe valuei, poluei no alto retiro, pois conheceu o meu nome, e ele me invocará, e eu lhe responderei, estarei com ele na angústia, lhe valuei e o glorificarei, dali-ei abundância de dia, e lhe mostrarei a minha salvação. E eu declaro, Senhor, que esta pessoa não vai tropeçar, eu declaro que esta pessoa não vai cair, eu declaro que as bênçãos do Deus Todo-Poderoso estarão sobre esta vida. Erga a sua mão direita, por favor, e eu declaro, você vai repetir comigo através destas palavras, ou então através da sua mente, repita comigo e ore assim comigo: o que habita no esconderijo do Altíssimo e descansa à sombra do Onipotente, diz o Senhor, é o meu refúgio, é o meu baluarte, Deus meu, em quem eu confio, pois Ele
me livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa, e cobrir-te-á com tuas penas, e debaixo das tuas asas estarás seguro. A sua verdade será um escudo e um broquel. Não temeremos espanto noturno, nem seta que voa de dia, nem peste que se propaga na escuridão, nem a mortandade que assola meio-dia. Caia 1.000 ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido. Somente com teus olhos contemplarás e verás o castigo dos ímpios. Tu falarás: o Senhor é meu refúgio, e fizeste do Altíssimo a tua morada. Nenhum mal te sucederá, praga nenhuma chegará à tua tenda, porque os teus anjos dará ordem a teu respeito, para que te guarde em todos os teus caminhos. E eles te sustentarão as tuas mãos, para que não tropece com teu pé em alguma pedra. Pisará leão áspide, calcará o pé do filho do leão e da serpente, porque então encarecidamente me amou. Também lhe valuei, pô-lo-ei no alto retiro, pois conheceu meu nome. E ele me invocará, e eu lhe responderei. Estarei com ele na angústia, livrá-lo-ei e o glorificarei. Dar-lhe-ei abundância de dia, ele mostrarei a minha salvação. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome. Venha a nós o vosso reino, seja feito a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. E não nos deixeis cair em tentação, mas livramos do mal, pois teu reino é o poder, a glória, a honra para todos sempre. E você diga amém. E você diga graças a Deus. Eu quero crer, meu querido, minha querida, meu ouvinte, que você toma posse desta oração, da quebra das amarras, das maldições, da cura, do livramento, das bênçãos da parte do Senhor, da proteção de Deus. Eu tenho certeza que você tomar posse desta poderosa oração, Deus vai bradar, vai derramar a sua bênção através da poderosa oração do Salmo 91. Amém? E eu volto a repetir, se você conseguir, se você puder ouvir e assistir esta oração do Salmo 91 durante 7 dias, pois o número 7 é o número da perfeição de Deus. E se você puder neste canal assistir e ouvir, você vai procurar por esta oração ou por uma outra oração do Salmo 91. E estará ouvindo pelos próximos 7 dias. Vai ser muito bom para você. Depois você vai estar contando aqui no comentário o seu testemunho. Eu sei que serão muitos. Amém? Gostaria que você compartilhasse essa oração para amigos e seus familiares. Também gostaria de pedir, deixe o seu like. Deixe o seu pedido de oração no nosso comentário. E se não for inscrito, se inscreva. Que Deus possa te abençoar, derramando as proteção e as bênçãos e os grandes livramentos da parte do Senhor. E que você seja alvo do milagre da parte de Deus. Que Deus te abençoe. Até o próximo vídeo. Shalom!